Ministro de Comercio e Industria Nino Pereira tem que lori halai bo hospital, tamba consumo doce contaminado ho frasco. Ministro de Comercio e Industria Nino Pereira consumo doce nebe contaminado frasco, acontece em atividade de workshop Ministério União, nebe realiza em Timor Plaza. Ministro Nino Pereira hetan incidente ne, afu em hetan entrevista husi jornalista sira, no continua consumo snack dader, nebe prepara husi empresa Timor Plaza, nebe foi em consumo doce rohan balun deit, ministro senti buat balun koanya ibon. Nune ministro tafui saifali doce ne, husi ibundaran, nebe kahormos horan. Coincidente ne, ministro Nino Pereira tem que husi kela atividade de workshop no continua halai urgente ba hospital. Diretora Regulação Comércio no Proteção Consumidor, Manuela da Silva Tilman Hateden, doce nebe ministro consumo contaminado ho frasco, tamane ne considera crime no se processa tuir lei. A SNEC nebe o excelência senhor ministro MCI consumo, hahanda nene prepara husi trabalhadores TPN niang nebe mak ohin prepara ia workshop ita nebe mak ohin dadau kami halong. Na realidade, hahang nebe o SNEC nebe mak ohin ministro consumo, SNEC nene hetang ona, consumo depois de hetang frasco e halarang. Agora, ita cara katete katak, ita kulia kona ba direito consumidores, wan hira empresa ida niat prepara ai hang nebe mak ato ofresa ba a consumidores sira tem que preparar as condições nem bem que tem que dia. Agora na realidade condições nem bem que a prepara lá dia e acontece do excelência ministro Han depois de retang frasco e relaram. Agora frasco da nene tá na Bahia excelência ministro Nianal depois de itabote rareca tá ran sai quedas é tá fui mai e até que as frasco né é na realidade rango sai quedas o ibum. Então, ita ne, ita precisa ato contacto autoridade relevante sira, hanesang polícia, segurança, no mos a IFESA. Ita tansera ma amidian tem que contacto mo so segurança tamba ita ne ne, buat ita ne bem ma consumo tiana, ne tamba he crime ona. Buan wan hira ita sidao a consumo ma kita hetang, ita bele contacto diretamente ba IFESA mesmo, mas be ita ne produto ida nebe maka consumo tiona. Se consumo ona, então parte regulação comercial tem que contacto com parte ruane para oinsa atuare no resolve. Agora dadau a IFESA ia dalang ona, a segurança ia dalang ona, a hamuto com parte regulação comercial atuare no resolve a medida sera maka agora dadau kita tu foti. Tamba ita tem que hare ida ne tamane tamane crime. Nela os ema qualquer mahang, ema qualquer mos ami tem que defender. Tamba ne emania direito. Sa mais que ema membro governo ida maka consumo hahang ne e acontece que das ran sai si ibo nanal frasco hang e sai que su si ibo. Ida ne la bela acontece. Tamba sira bela halo negócio, sira bela halo prepara ba todo todo, mas be sira mos tem que respeita ba consumidor sernia direito. Ne be maka to consumo. Tamba ida ne ma mi tem que precisa contacto o ministério relevante sira para tu resolve o insa tu reba processo. Afuera en acontecimiento, equipa EFES a lo que era esa actuación, jodijalo fiscalización, inspección, no pentelimos, todo que era ese faten, jodijalo investigación, no asegura factos, sirane beija. Romualdo Neves, Mario Ferreira, GMN.